Deputado Luciano Bispo, secretariado pelos senhores deputados Jefferson Andrade e Luciano Pimentel. Ainda no pequeno expediente, o deputado Irã Barbosa ocupou a tribuna, saudando os presentes e destacou a importância da luta em defesa do reajuste do valor do piso salarial do magistério do município de Frei Paulo e a revisão geral anual dos salários dos servidores do referido local. A deputada Maria Mendonça ocupou a tribuna, saudando os presentes e, em especial, os professores e professoras que se encontram nas galerias do plenário desta casa, ressaltando ser solidária à causa da categoria e se colocando à disposição para a negociação com o prefeito do município de Frei Paulo, Anderson de Zé das Canas. O deputado Luciano Pimentel ocupou a tribuna, saudando os presentes e registrou que, no dia de ontem, foi realizado um seminário sobre as perspectivas para a retomada do turismo pós-pandemia, destacando que foi um evento de grande porte, no qual houve participação de autoridades de renome nacional, citando a Coordenadora Nacional de Turismo do Serviço Brasileiro de Apoio às Micro e Pequenas Empresas, do SEBRAE, Ana Clévia Guerreiro, do ex-ministro do Turismo e diretor técnico do SEBRAE do Estado de Alagoas, Vinícius Lages, e do Secretário Nacional de Desenvolvimento e Competitividade do Ministério do Turismo, Fábio Pinheiro. O deputado Jorge Passos ocupou a tribuna, saudando os presentes, e registrou que no dia de hoje, a partir das 14 horas, será realizada uma audiência pública com os síndicos condominiais, no sentido de debater sobre as reivindicações do setor, com a participação de representantes da Companhia de Saneamento Sergipe, ADESO, da Agência Reguladora de Serviços Públicos do Estado de Sergipe, AGRESE, e do Corpo de Bombeiros Militar do Estado de Sergipe, convidando todos os colegas parlamentares. A seguir passou-se a ordem do dia. Foram declarados aprovados o requerimento de número 276/2021, de autoria do deputado Irã Barbosa, o requerimento de número 424/2022, de autoria do deputado Irã Barbosa, o requerimento de número 617/2022, de autoria do deputado doutor Samuel, o requerimento número 629/2022, de autoria do deputado Irã Barbosa, o requerimento número 958/2021, de autoria do deputado doutor Samuel, o requerimento de número 25/2022, de autoria do deputado Luciano Bispo, e o requerimento de número 379/2022, de autoria do deputado Geórgio Passos. No grande expediente, o deputado Irã Barbosa ocupou a tribuna e registrou que participou, no dia de ontem, da manifestação realizada por alunos do Colégio Estadual Ministro Petrônio Portela, localizado no bairro Farolândia, na qual reivindicavam o preenchimento do quadro de professores e de merendeiras, além de denunciarem problemas relacionados à infraestrutura da unidade de ensino. Finalizando, parabenizou a iniciativa dos estudantes e apelou ao governador do Estado, Belivaldo Chagas, e ao secretário de Estado da Educação, Josué dos Passos Sobrinho, para que busquem solução para esses problemas. Não havendo oradores inscritos para explicação pessoal, o senhor presidente, deputado Luciano Bispo, convocou uma sessão ordinária para amanhã, em horário regimental, e encerrou a sessão. Sala das sessões da Assembleia Legislativa do Estado de Sergipe, em 26 de abril de 2022. Passo agora à leitura da ata da 17ª sessão ordinária da Assembleia Legislativa do Estado de Sergipe, realizada no dia 28 de abril de 2022, primeiro período da 4ª sessão legislativa ordinária da 19ª legislatura. Com a presidência dos excelentíssimos senhores deputados Luciano Pimentel e Irã Barbosa, secretariado pelos senhores deputados Adeito Martins e Jefferson Andrade. Ainda no pequeno expediente, o deputado Irã Barbosa lembrou que na última sessão do mês de abril encerra-se o Abril Laranja, mês dedicado à luta pela defesa do direito animal, e informou que recebeu em seu gabinete as representantes do Instituto Sergipano de Direito Animal, as quais chamam a atenção para a necessidade de garantir a efetividade da Lei Estadual de número 8.581, de 2019, que institui a referida campanha, a regulamentação do Código de Defesa dos Animais e a efetividade da Lei de Castração. Não houve matéria a ser deliberada na ordem do dia. O grande expediente, de acordo com o requerimento número 424/2022, de autoria do deputado Irã Barbosa, que convida a professora Alzenira Aquino de Oliveira e o professor Geraldo Ferreira Filho,
foi reservado para a palestra sobre o tema Duas Décadas da Lei de Libras no Brasil, Avanços e Desafios, em virtude dos 20 anos da Lei de número 10.436, de 2002, que institui a língua brasileira de sinais, Libras, como um dos idiomas oficiais do país. O senhor presidente nesta sessão, deputado Irã Barbosa, autor do requerimento, concedeu a palavra ao professor Geraldo Ferreira Filho, que ocupou a tribuna, saudando os presentes e externou sua felicidade em poder comemorar os 20 anos da Lei Federal que instituiu Libras e permitiu tornar visíveis as pessoas surdas que viviam às margens da sociedade. A professora Alzenira Aquino de Oliveira, que ocupou a tribuna, saudando os presentes, em especial o deputado Irã Barbosa, autor da propositura que possibilitou a realização dessa palestra, destacou que no último dia 24 de abril de 2022, foi comemorado os 20 anos da publicação da Lei Federal, ressaltando que é necessário avanços na inclusão dos surdos na sociedade. Continuando, frisou que a Libras ainda não é reconhecida oficialmente, sendo apenas conhecida como meio de expressão e comunicação das pessoas surdas, citando que está tramitando no Senado Federal a proposta de emenda à Constituição de número 12, 2021, que altera o artigo 13 da Constituição Federal para incluir a Libras como um dos idiomas da República Federativa do Brasil. O professor Geraldo Ferreira Filho, em considerações finais, disse que é preciso oficializar a Lei Federal e aumentar a introdução de intérpretes, tradutores, professores na área da saúde e em várias outras instituições a fim de solucionar essa problemática e essas pessoas terem acesso à sociedade. A professora Alzenira Aquino de Oliveira, em considerações finais e em resposta ao deputado Geórgio Passos, afirmou que existe uma central de Libras para atender os surdos como uma forma de assistência para a comunidade surda e citou que participou da gestão da Escola Estadual 11 de agosto e quis incluir a disciplina de Libras na grade curricular, mas não foi aceita pela justificativa de não considerá-la uma língua oficial, existindo um grande folclore com a língua brasileira de sinais, sendo que a única diferença é a comunicação por meio de expressões faciais. Nada mais havendo a tratar, o senhor presidente deputado Irã Barbosa convocou uma sessão ordinária para a próxima terça-feira, dia 3 de maio, e encerrou a sessão. Sala das Sessões da Assembleia Legislativa do Estado de Sergipe, em 28 de abril de 2022. Lidas as atas, senhor presidente. Lidas as atas, não havendo quem queira alterá-las, declaro aprovada. Solicito ao deputado Daniel Fortes a leitura do expediente. Bom dia, senhor presidente, bom dia a todos. Indicação 733/2022, autoria Kitty Lima. Senhor presidente, apresento a Vossa Excelência, nos termos do artigo 198, Regimento Interno, a presente indicação ao senhor secretário de Estado da Educação, do Esporte e da Cultura, José Modesto dos Passos, solicitando recursos profissionalizantes para a população de Rosário do Catete, a fim de promover especialização técnica aos jovens e adultos, principalmente aqueles que residem nos povoados e zona rural do respectivo município. Indicação 734/2022, da mesma autoria. Senhor presidente, apresento a Vossa Excelência, nos termos do artigo 198 do Regimento Interno, a presente indicação ao senhor presidente da Companhia de Saneamento Básica de Sergipe, DESO, na pessoa do senhor Carlos Fernandes Melo Neto, solicitando a regularização e melhoria da qualidade do fornecimento de água no conjunto INCRA, situado no município de Rosário do Catete. Indicação 736/2022, da mesma autoria. Senhor presidente, apresento a Vossa Excelência, no termo do artigo 198 do Regimento Interno, apresento indicação ao excelente senhor diretor da presidente da Companhia de Saneamento Básico de Sergipe, DESO, na pessoa do senhor Carlos Fernandes Melo Neto, solicitando a regularização e melhoria na qualidade do fornecimento de água no município Santa Rosa de Lima. Indicação 737/2022, da mesma autoria. Senhor presidente, apresento a Vossa Excelência, no termo do artigo 98 do Regimento Interno, a presente indicação ao governador do Estado de Sergipe, senhor Belivaldo Chagas, solicitando políticas públicas sobre a geração de empregos para o município Santa Rosa de Lima. Indicação 739, gabinete do deputado Luciano Pimentel, autoria do mesmo, indicação à mesa da Assembleia Legislativa do Estado de Sergipe, depois de ouvido o plenário, com laço legal, regimento prescrito consignado da resolução número 33, de 14 de dezembro de 2005, especificando o artigo 98 do título 6º, do capítulo 4º, a fim de que seja enviado ao excelente senhor governador do Estado, Sergipe, Belivaldo Chagas,
via Sedurbis, representante pelo seu Ubirajara Barreto, apresenta indicação com Alvitre de que seja viabilizado um projeto de recuperação de asfalto da rodovia 230 do trecho que liga os municípios Siriri e Nossa Senhora das Dores. Indicação 740, autoria Kit Lima. Senhor presidente, apresento a Vossa Excelência, nos termos do artigo 98 do Regimento Interno, apresento indicação ao excelentíssimo senhor diretor, presidente da Companhia de Saneamento Básico de Sergipe, DESO, na pessoa do senhor Carlos Fernandes de Melo, solicitando a regularização e melhoria na qualidade do fornecimento de água no município de Rosário do Catete. Indicação 741 da mesma autoria, senhor presidente, apresento a Vossa Excelência, termo do artigo 98 do Regimento Interno, apresento indicação ao excelentíssimo senhor diretor-presidente da Companhia de Saneamento Básico de Sergipe, DESO, na pessoa do senhor Carlos Fernandes de Melo, solicitando saneamento básico junto a Telvino Barreto, situado no bairro, no município de Rosário do Catete. Indicação 742, da mesma autoria, senhor presidente, apresento a Vossa Excelência, termo do artigo 98 do Regimento Interno, apresento indicação ao excelentíssimo senhor diretor-presidente da Companhia de Saneamento Básico de Sergipe, DESO, na pessoa do senhor Carlos Fernandes de Melo, solicitando saneamento básico no município de Rosário do Catete. Indicação 748/2022, da mesma autoria. Senhor presidente, apresento a Vossa Excelência, no termo do artigo 98 do Regimento Interno, apresento indicação ao excelentíssimo senhor secretário de Estado de Educação, do Esporte e da Cultura, José Modesto Passo, sobrinho, solicitando curso profissionalizante para a população do município São Miguel do Aleixo, a fim de promover especialização técnica aos jovens e adultos, principalmente daqueles que residem nos povoados da zona rural. Indicação 749, da mesma autoria, senhor presidente, apresento a Vossa Excelência, o termo do artigo 98, regimento interno, apresento indicação ao excelentíssimo secretário de Desenvolvimento Urbano, na pessoa do senhor Ubirajara Barreto, solicitando a manutenção e restauração na passagem molhada com anilhas do povoado Boa Vista, no município de São Miguel do Aleixo. Ofício externo número 3697/2022. Ao excelentíssimo senhor Luciano Bispo de Lima. Assunto, informação sobre o termo de cooperação técnica 08/22, SEAD e a Companhia de Desenvolvimento de Recursos Hídricos de Irrigação do Sergipe, COIDRO. Ofício externo número 1537/2022. Excelentíssimo senhor Luciano Bispo de Lima, presidente da LESE. Assunto, ofício da Assembleia Legislativa, comunicando a Vossa Excelência, realização do termo de colaboração 01/2022, cópia e anexo, firmado entre o Instituto Ibanese e a Secretaria do Estado-Geral do Governo, no município de Simão Dias. Secretaria do Estado de Inclusão e Assistência Social, ofício externo 698/2022. Sua Excelência, senhor Luciano Bispo, presidente da ALESE. Cumprimentando cordialmente, estamos encaminhando em apenso a relação dos termos de cooperação técnica, termo de fomento e termo de aditivo, celebrado por essa secretaria nos meses de abril, maio do ano de 2022. Secretaria do Estado da Inclusão e Assistência Social, ofício externo número 697/2022, excelentíssimo senhor Luciano Bispo, presidente da Assembleia Legislativa. Assunto, relação do termo de publicação do Diário Oficial de janeiro de março. Relação, encaminhando em apenso a relação dos termos de convênios, termos de formação de aditivo, celebrado por essa secretaria nos meses de janeiro a março do ano de 2022. Ofício número 1202/2022. Ao excelentíssimo senhor presidente da Assembleia Legislativa, Luciano Bispo, em atenção ao ofício 497/2022, protocolo número 00004-39/2022, que trata do estudo de viabilidade para não incidência do ICMS nas tarifas denominadas TUSD, sobre a geração de fornecimento de energia solar no âmbito do Estado de Sergipe. Ofício número 1734/2022. Excelentíssimo senhor Luciano Bispo, presidente da Assembleia Legislativa, a celebração de convênios, informamos cientificamente que foram celebrados os convênios relacionados abaixo. Lido o expediente, senhor presidente. Lido o expediente, ainda no pequeno expediente, com a palavra o deputado Irã Barbosa. Boa
Bom dia, senhor presidente, senhores parlamentares, colegas parlamentares que aqui se encontram, todos que acompanham a sessão. Eu tenho dois temas a tratar rapidamente aqui neste pequeno expediente, senhor presidente. O primeiro deles diz respeito a um ato público do qual participei na tarde de ontem, ali na, saindo do bairro industrial, naquela localidade da ponte que liga Aracaju à Barra dos Coqueiros, em direção ao centro da cidade, chegando até o calçadão da nossa, do centro da nossa cidade. E esse ato público era, na verdade, uma atividade que integrava um conjunto de outras atividades do seminário da campanha Mar de Luta, que reuniu comunidades pesqueiras do Brasil inteiro, tinha representações do litoral brasileiro todo, para rememorar e protestar pelos 3 anos do crime do petróleo ocorrido em 2019. Na verdade, o tema do seminário era 3 anos de resistência ao crime do petróleo de 2019. E durante o seminário houve vários debates onde se discutiram as consequências, onde se discutiram os problemas gerados a partir daquele crime ambiental que aconteceu, onde se discutiu a falta de respeito aos direitos de pescadores e pescadoras artesanais, marisqueiras, portanto, de todas as comunidades pesqueiras, do desrespeito ao território de vida desses trabalhadores que sobrevivem da pesca e que até hoje continuam sem ser reparados nos seus direitos, sem nenhuma atenção por parte do poder público. E o seminário serviu para denunciar essa realidade, denunciar como avança a falta de respeito sobre esses territórios de vida dos povos e comunidades pesqueiras, e também vieram durante a parte da tarde aqui ao centro da nossa cidade dar o recado e denunciar a falta de garantia dos direitos dessas pessoas que tiveram problemas de saúde, problemas econômicos, problemas agravados, inclusive, pela pandemia, e não teve nenhum tratamento respeitoso por parte do governo federal e nem também dos governos estaduais, onde essa tragédia é provocada pela sana de acúmulo de capital provocou aqui para essa população. Então, eu quero aqui fazer o registro dessa atividade na tarde de ontem, mas quero também, presidente, ainda aproveitando o meu tempo, falar que desde ontem até amanhã está sendo realizada a festa literária de Glória. Deputado, Vossa Excelência tem mais dois minutos. Não, eu agradeço. É para falar sobre a festa literária de Nossa Senhora da Glória, a FLIG, que é uma realização da Academia Gloriense de Letras. Acho que nos tempos que nós vivemos, toda e qualquer iniciativa que vise estimular a leitura, que vise estimular a literatura, vise estimular a escrita, e aqueles que se dedicam a essa tarefa ilustrativa necessária na nossa comunicação e, claro, no nosso aperfeiçoamento intelectual, tem que ser estimulada. Por isso eu trago aqui a informação. Essa feira literária vai ter exposições, contação de histórias, rodas de leitura, palestras, venda de livros, apresentações artísticas. Portanto, é uma festa bonita. Eu quero ver se eu ainda tenho, nessa correria que a gente está vivendo, um tempinho de dar uma passada lá e abraçar professores, integrantes da Academia Gloriense de Letras e a população Nossa Senhora da Glória, que está vivendo essa bonita festa durante esses dias. Era isso, presidente. Eu agradeço a Vossa Excelência e agradeço também a atenção de todos e todas que nos acompanham. Ainda no pequeno expediente, quero chamar para ocupar a tribuna o deputado Jefferson Andrade. Senhor presidente, senhores e senhoras deputados, aqueles que nos ouvem e nos assistem, vou fazer um pronunciamento aqui, vou pedir avenas, porque eu vou ler, porque é um termo um pouco mais técnico. Senhor presidente, entre vários estudos e propostas para a retomada do crescimento econômico e desenvolvimento social do país, ressaltam-se os empreendimentos públicos e privados previstos e programados para a área do turismo. O turismo gera renda, negócios, bem-estar social e milhões de empregos no Brasil, inclusive em estados nordestinos como Sergipe. E dentro das típicas verdadeiras variedades desse setor, destaca-se o turismo religioso,
que contempla ações, eventos, empreendimentos, promoções culturais e religiosas de grande porte. O nosso Estado tem avançado nessas áreas com ações concretas do governador Belivaldo Chagas, através da Secretaria de Turismo. E agora mesmo está em curso a implantação de um projeto turismo religioso de grande porte. Um empreendimento de cerca de 170 milhões de reais da iniciativa privada, com incentivos econômicos, apoio logístico do governo do Estado. Trata-se do projeto Cidade Bíblica, um conjunto físico, cenográfico, histórico, cultural e religioso, desenvolvido por uma conceituada empresa do Rio de Janeiro, a empresa AM Malls, que atua na área de construção e administração de shopping centers, centros de convenções, parques temáticos e hotelaria em vários estados do Brasil. A AM Malls, inclusive, é a empresa responsável pela administração geral do SIC pelos próximos 30 anos. Os entendimentos para a implementação do projeto Cidade Bíblica vêm sendo conduzidos pela Secretaria de Estado de Turismo do Estado, entidades bancárias, culturais, religiosas e pela Prefeitura de Carmópolis, local previsto para sediar o empreendimento no Vale do Japaratuba. Esse projeto acaba de ser incorporado ao plano de governo do candidato Fábio Mitidieri, como uma das mais importantes ferramentas institucionais para o desenvolvimento do turismo, para a retomada da economia, captação de impostos, promoções nas áreas sociais, geração de renda e criação de centenas de empregos no nosso Estado. Outro fator importante para sua consolidação é a assinatura de um protocolo de intenções entre as partes, nas próximas semanas, para a definição de responsabilidades iniciais das entidades públicas e privadas envolvidas com esse projeto tão importante e estratégico para o turismo religioso. O projeto Cidade Bíblica elevará o nosso Estado a um patamar de um dos locais mais visitados no Brasil por turistas de todo o mundo. Cumprimentando, portanto, o nosso governador Belivaldo Chagas, o nosso futuro governador Fábio Mitidieri, o secretário Salles Neto, a Prefeitura Esmeralda Cruz e o empresário Antônio Mamed, da AM Malls, pelos esforços que estão desenvolvendo para a concreta viabilização do projeto Cidade Bíblica em nosso Estado. Obrigado a todos, senhor presidente. Ainda no pequeno expediente, com a palavra ao deputado Daniel Fortes. Senhor presidente, senhora deputada, senhores deputados, inicialmente quero parabenizar ao governador e a todos, né, que se envolveram nesse projeto da Cidade Bíblica. Eu não sabia, né? Para mim é uma surpresa agradável. E vou, inclusive, procurar o secretário de Turismo para me inteirar mais sobre esse projeto, que é de fundamental importância. Mas eu quero me reportar em relação ao debate da Band, e que os presidenciáveis tiveram a oportunidade de expor as suas ideias. E eu acho que com essa polarização, os candidatos deveriam apresentar as propostas ao invés dos ataques pessoais que em nada contribuem. E os debates, eles são feitos até para provocar esse embate, levando realmente para as vias pessoais, em vez de apresentar as propostas. Até parece que dá mais audiência quando realmente se explora as questões pessoais, os ataques, né, os xingamentos, do que propriamente as propostas. Porque não só da Band, mas todos os debates, não só nessa eleição, mas em todos os pleitos, os debates, os candidatos fazem pergunta entre si. E isso estimula exatamente os ataques. Ora, o candidato, por exemplo, o presidente Jair Bolsonaro, jamais vai votar em Lula, e nem Lula em Bolsonaro. Para que fazer pergunta entre eles? Isso é um desserviço prestado, porque, ao invés dessas perguntas entre candidatos, os organizadores dos debates, os jornalistas, deveriam já ir com as propostas, saúde, educação, e ouvir os candidatos, e aí sim, haveria um debate entre eles, mas se atendo às questões técnicas, às questões que foram apresentadas. Mas quando faz pergunta entre eles, presidente, aí o que é que acontece? Acontece aquilo que não contribui em nada para
é que a população possa realmente analisar melhor. E não é diferente também dos programas eleitorais. Ao invés de aproveitar o espaço tão precioso, muitos aí se atêm também aos ataques, né, a falar, em vez de falar de suas propostas, falam do outro candidato. Então, isso não contribui em nada, eu espero que o próprio TRE, já concluindo, senhor presidente, o próprio TRE, o próprio TSE, aliás, né, o Tribunal Superior Eleitoral, não deveria permitir que o candidato falasse de outro nos meios de comunicação, e sim somente nas suas propostas. Deputado, eu agradeço. Mais 2 minutos para Vossa Excelência. Não, eu já estou concluindo, eu agradeço a oportunidade. Passamos à ordem do dia. A mesa promulga as resoluções de número 46, 47, 48, 49 de 2022. Não havendo oradores no grande expediente nem para explicação pessoal, convoco uma sessão para terça-feira, próximo dia 6. Declaro encerrada a presente sessão.